No Dia Internacional do DJ, o Jornal da Globo se dedica às diferenças entre os profissionais das picapes. Olha pra pista, tá vendo? Olha lá, a galera tá no passinho. Aí de repente rola um clima, um monte de gente começa a se beijar. E no espaço de tempo de uma música, tudo volta a ficar agitado de novo. Que legal deve ser ter o poder de controlar o que vai acontecer lá embaixo, né? Pode ser fácil, pode ser complicado. Depende do feeling do DJ. Existem DJs e DJs. Ou seja, aqueles que brincam com o som dos outros e aqueles que tocam o próprio som, os produtores. Que muitas vezes aprendem a fazer música em lugares como esse, onde dá pra comandar uma balada super privada com um único e dedicado convidado. Ele produz e depois ele vai tocar a música dele, entendeu? O pessoal vai vibrar na música dele. A maioria das pessoas que estão fazendo sucesso são produtores que se consagraram através da sua música. Muitas vezes nem DJs eles são, mas eles têm uma boa música e atraem as pessoas por causa da sua música. Agora, bom mesmo é quando o DJ toca, produz e tem a experiência de 30 mil discos de vinil para contar a história. O cara que a gente vai conhecer agora veio da periferia de São Paulo. Começou a tocar com fita cassete que tinha músicas que ele gravava das rádios. Em 1983, ele conheceu os toca-discos, virou DJ, ganhou o mundo. E hoje, quando tá no Brasil, vive nesse confortável apartamento de 4 quartos. É, na verdade, são 3 quartos e um belo de um estúdio. Se por um acaso você não conhece o Mark, saiba que ele é o cara que faz esse tipo de coisa aí nos shows, se liga. Isso aí foi em Budapeste, na Hungria, mês passado. Lembra quando disse que ele ganhou o mundo? Então, o cara tem 13 passaportes. Tem carimbo de Berlim, Bruxelas, de Lille na Europa, Viena, a Londres, porque Londres é a minha base. Produtor, DJ, viajante, um baita apaixonado por música. É uma brincadeira que eu adoro. Se eu tocar e a pista entender o que eu tô tocando e eles vibrarem e eu passar, eles me passarem essa energia, eu vou passar isso de volta para elas, para mim é o que faz valer tudo. E nesse Dia Internacional do DJ, adivinha o que o DJ Internacional quer ganhar? Me deem disco de presente.